regiões de clima temperado têm quatro estações bem definidas. E no Brasil ocupam uma grande área, que vai do estado do Rio Grande do Sul a Santa Catarina e parte do Paraná. Essas regiões também contam com ações da Embrapa Clima Temperado, que atua pelo desenvolvimento sustentável das cadeias produtivas. História com uma tradição de mais de 70 anos em pesquisas. A unidade está estruturada em três bases físicas. A sede, com as principais estruturas de gestão e administração. Suas equipes de pesquisa contam com avançados laboratórios e o destaque são os trabalhos com frutas, hortaliças e agroenergia. A Estação Experimental Cascata, na Zona Colonial, desenvolve projetos para a sustentabilidade da agricultura familiar com ações focadas em sistemas de produção de base ecológica. E a Estação Experimental Terras Baixas desenvolve tecnologias para sistemas de produção em áreas de várzea, como a cadeia produtiva do arroz irrigado, a produção de grãos como soja, sorgo, milho e trigo, a cadeia produtiva do leite, a bubalinocultura e a integração lavoura-pecuária. Na região de clima temperado, as atividades agropecuárias são muitas, mas os esforços da pesquisa estão concentrados em cadeias produtivas prioritárias. O sul do Brasil é responsável por grande parte da produção de arroz do país. O ganho em produtividade e a eficiência no uso da água estão relacionados ao lançamento de cultivares e ao manejo adequado da cultura. A Embrapa também está atenta a mercados para tipos especiais de arroz, como para alimentação animal e produção de etanol. O SISPEL, Sistema de Pesquisa e Desenvolvimento em Pecuária Leiteira, realiza pesquisas para o fortalecimento da cadeia. Possui um centro para a recria dos animais e três completos laboratórios. Há mais de 70 anos, a pesquisa em fruticultura se destaca pelo melhoramento de frutas de caroço. Disponibilizou mais de 40 cultivares de pessegueiro, ameixeira e nectarineira. As pequenas frutas, o morango, as oliveiras, os citros e as frutas nativas também estão na pauta de pesquisa. A fruticultura representa expressiva geração de emprego e renda. A pesquisa com hortaliças busca o desenvolvimento de materiais genéticos adaptados à região. Dentre as espécies estudadas, a abóbora, o alho, a batata doce e a cebola. A Embrapa Clima Temperado também trabalha em temas estratégicos, atendendo às demandas sociais, ambientais e mercadológicas. Atua para diminuir os impactos do setor agropecuário sobre o ambiente. Serviços como o monitoramento e o registro dos dados climáticos da região permitem uma avaliação histórica dessas mudanças. Grande parte dos insumos utilizados na atividade agrícola nacional são importados, o que coloca o país em situação de fragilidade. A Embrapa busca soluções através da utilização de coprodutos de processos agroindustriais, da mineração na formulação de fertilizantes e de insumos para a produção ecológica. A unidade lidera projetos em busca de alternativas às fontes energéticas não renováveis, com foco em matérias-primas para a produção de biocombustíveis. Estas ações e a articulação institucional fazem deste centro líder em bioenergia no sul do Brasil. O resgate, a caracterização, a conservação e o uso sustentável da agrobiodiversidade tem foco nas variedades crioulas e frutas nativas. O centro atua lado a lado aos agricultores, identificando e valorizando os guardiões de sementes. A agricultura de base ecológica busca aliar o desenvolvimento do campo à sustentabilidade da agricultura e às estratégias de desenvolvimento rural. Considera a crescente demanda pela qualidade dos alimentos e pela preservação do meio ambiente. Para promover a sustentabilidade da agropecuária no bioma Pampa, pesquisas integram a agricultura e a pecuária. Estratégia que une a produção de alimentos, fibras e energia e dá mais segurança aos agricultores. A sustentabilidade está presente nas diferentes estratégias da unidade.
conhecimento sobre os recursos naturais e o planejamento ambiental eficiente são fundamentais na busca por usos agrícolas com maior ganho produtivo e menor impacto ao ambiente. A Embrapa também busca alternativas para aumentar a conservação dos alimentos, identificar e desenvolver suas propriedades funcionais e minimizar perdas durante o processamento e armazenamento dos produtos. Tudo isso para oferecer mais opções ao produtor e qualidade e saúde ao consumidor. Para cumprir sua missão, a unidade investe na qualificação da infraestrutura, no desenvolvimento de sua equipe de trabalho e na melhoria contínua dos processos. O estímulo a um bom clima organizacional, a gestão colegiada e participativa e a transparência são elementos que fazem da Embrapa Clima Temperado um ambiente saudável para se trabalhar, o que reflete diretamente na qualidade do portfólio de inovações da unidade. O dinamismo das relações institucionais e o constante diálogo com a sociedade incentivam a troca de conhecimentos e tecnologias, ajudando a identificar novas necessidades de pesquisa e desenvolvimento. As diferentes parcerias aproximam instituições públicas e privadas, pesquisadores, agentes de assistência técnica e extensão rural e agricultores e suas representações. As ações de transferência de tecnologia incluem unidades demonstrativas e de observação, eventos técnicos científicos, dias de campo, participação em feiras e exposições e a divulgação ampla de resultados através de publicações e dos veículos de comunicação. Os esforços de pesquisa e inovação resultam em produtos e serviços inteligentes. Análises de laboratórios apoiam a tomada de decisão e promovem a qualidade da produção agropecuária. Dados meteorológicos em tempo real e os zoneamentos agroclimáticos direcionam a elaboração de políticas públicas. E projetos como o sistema de alerta para a mosca das frutas dão suporte ao produtor e garantem melhores safras. Além, é claro, das inúmeras cultivares lançadas para suprir as necessidades de cada tipo de cultivo. Em 2050, serão 9 bilhões de pessoas no planeta. Como produzir alimentos de qualidade e preservar o meio ambiente em um cenário de mudanças climáticas? A Embrapa Clima Temperado sabe que os desafios são muitos e trabalha olhando para frente. Gera e disponibiliza tecnologias de vanguarda e dá suporte para o desenvolvimento da agropecuária. Uma forma de contribuir para que o país se torne cada vez mais competitivo e um dos maiores exportadores de alimentos do mundo. Embrapa Clima Temperado, há mais de 20 anos, contribuindo para a sustentabilidade da agricultura nacional.